E o clube do Bolinha vai sair de novo, né? Porque as princesas, quando vem, Girlene pra cá, a vizinha ali agora, as princesas saem e... Nossa, você não queria que as princesas fossem? Só porque eu falei isso, ele queria que minha mãe e Brenda fossem de novo tirar dois da gente, que elas vão sempre. Mas eu disse isso, aí agora tá repetindo no vídeo, né? Olha isso. Isso vai ficar, tá? Não vou contar, não. Tá certo, tem que prezar com a minha menina, né? Só que aí ela me lembrou, a rainha amor me lembrou. Não pode dizer princesa. Não, você se diverte sozinha com Girlene quando vem pra cá. Não, com Presterito lá no Chino. Não pode ser princesa, sabe disso aí? Não, aqui pode ser princesa, aqui não tem essa frescura de princesa, não. Que inclusive depois eu vou trocar um assunto com vocês sobre essa questão de princesa, essa questão da Avon aí, que fez uma propagandinhazinha interessante sobre as princesas negras e tal, que não querem ser chamadas de princesa. Depois vamos conversar sobre esse assunto, porque aqui em Panamá tem uma princesa negra, panamenha. Vamos desenrolar essa história aí. É, até que a chuva hoje deu uma trégua. Choveu aqui, Verônica? Choveu aqui, Verônica? Não, Leandro. Vamos arrancar o mal pela raiz. Você foi sair, né, Fidão? Foi uma chuva passageira. Ai. A chuva hoje deu uma trégua pra gente aqui. Tá, o tempo tá feio, né? Ih, tem um pãozinho aí, filho. Eu comprei. Eu esqueci de pegar. Tinha pousado assim, olha. Pô, o ar deu pão. Aí, Brenda, tem pão aqui, ó. Canela, isso daí em cima. Depois você liga o drone. Quebrou? Dá pra salvar ainda o drone? Não, ele cai normal. Eu limpei aqui, olha. Eu tenho hélice de. Leandro, já bateu assim, olha. De lá do alto pão no chão. Ele não quebrou. Isso aqui, olha. Quer ligar? Quer ele botar agora ali? Dá pra colocar? Bota pra regravar. Olha, bateu assim, merda, olha. Mas vambora. O quê? Não, sempre dá. Ah, vai dar merda, vai. Mãe, tava indo pra casa do vizinho e por. Não, pô, vamos ver o drone do Cristiano flutuando aqui. Nossa, a gente vai botar ali, ó. Isso é o quê? Isso aqui é a pista de pouso, isso aqui? Era, por causa que... Ai, tá sem redução. Tá, então pega e bota aqui no lugar, por favor. Guarda aqui. Eu já comi isso. E essa cola é tudo por fora. Ah, o cachorro. Olha o cachorro, só olhando, ó. Olha, atrás. Ó, se vir pra cima de mim, eu vou quebrar, hein. Ali no chão, pode quebrar nada. Vai bater. Vai bater. Já falei que vai dar merda. A caraca do vizinho, ó. Agora sim. Aprendeu a pousar, hein? Viu? Ele tem hora que bate a corrente de vento ali. Cara, que lindo esse laboratório. E você, tá na expectativa aí? Hã? Você queria ver também? É carinhosa, é menina. Você queria ver? Queria? Hã? Você queria ver? Ah, ele é menina? Ela, menina. Mas ele deixa? Ela deixa. Não tô passando a mão aqui, Zé. Ele tá falando do vizinho. Merda, minha mão não entra. Bora. Calma aí. Minha mão entra. Aqui, amor, que labradorzinho carinhosa. É essa aqui, aqui. Olha aqui, Zé. Olha que linda! Toda carinhosa pra fazer carinho. Você vê, ela já se encosta todinha. Ela tá na expectativa do drone. Vamos. Tchau, princesa. O drone tem que ser pra um lugar. Se tivesse um campo, ele ia embora, mas eu conseguia trazer aqui. Se tu perde o controle da zebra. Ender, por favor, pega um saco e bota no lugar. Ué, ué. E anda logo, que tá indo embora, hein? Senão fica aí pra trás. Antes que vai cair o pedalho. Ah, com certeza. A outra lá a cachorra na expectativa lá pro drone subir. Uhum. Ela parou na cerca ali e ficou olhando, esperando o drone subir. O drone tá ali atrás? O drone. E aí, isso aqui é pra guardar? Estamos indo para... Deixa eu botar o cinto. Daqui a pouco vai começar a gritar aí o bagulho aí. Estamos indo para... Aqui é o barriadinho. Já conhece, né? Estamos indo para a segunda missão do Clube do Bolinha. Agora é no shopping. Fazer o que eu não sei, mas...
quem convida que planeja as paradas, né? Então convidaram, a gente vai. Vai, vamos ver que bicho que dá. Olha com o moço esquerda, lá, né? Esquerda. A segunda missão do Clube da Bolinha. Vai comer a tromba d'água. Daqui a pouco chega. Ou não. Sabia que muitas vezes também acaba indo embora? Cansado de ver o céu assim, de repente ele evapora. O Japão da Costa, né? Que não tem buraco na boca. Ah, já chega de buraco. Ô, meu. Vocês estão conhecendo aí o caminho daqui de casa até o shopping. Ao vivo. Ao vivo? Ao vivo não, né? Sem corte. Sem corte, sem censura.
O que tem atrás? Alguma... Tem algum? Ah, aquilo deve ser. Os cupcakes. $3.50. Boa. Não, eu não quero não. Não, não quero não. Obrigado. O quê? Isso aqui, dona, beleza? Isso é pão, né? Nossa, é menos aqui. Graças. Aquilo lá é uma... Acho que é uma meia bienal do livro, né? Promoção. O Naval que vai gostar. Foi? Leandro. É, ele vai gostar. É, hoje tá cheio de arte aí. Já tirei muito, sabe? Vou botar lá pra cima. Já botou em cima de vídeo, já. O stand de tiro aqui. Hoje tem uma feirinhazinha aqui de arte. Vamos ver se tem aquelas artezinhas absurdas que nem tem no Brasil. É, vamos ver aqui, vamos ver se tem. Porque aquela palhaçada que tem lá de menina tem que colocar a mão em homem nu. Essa palhaçada de pedofilia, zoofilia, esse besterol não. Ai, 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 tem que fazer barulho pra poder não romper o AdSense. Então a música pode dar desmonetização. Vocês conhecem o Dino, né? O Dino da Med, mas agora tá desligado. Madison tá todo enfeitado, agora estão felizes que vão. É, agora estão felizes que vão pro. Eles vão pro, pra Copa do Mundo, estão enfeitando tudo com vermelhinho. Hoje o shopping movimentado, hein? Você não pensou em montar um lanche, não? Pode ser uma, hein? Pode ser uma. Mas o ruim é que não tem cadeirinha. É, tem isso. Não tem seu público aqui. Tem público, mas não tem o seu público. O shopping ainda está desenvolvendo. Tá. Tem que deixar desenvolver. Agora é a hora boa porque eles devem estar abrindo as pernas. Acho um negocinho assim legal, porque eu acho que desenvolver tudo. Isso. Isso seria uma boa coisa também aqui, né? Tem um custo mais baixo. Aham. Uhum. E tá aí, ó. Tá disponível. Eu acho que esse aí é alguém que... Já. Que tem que fazer isso daí. Isso é. Muito em Panamá. As pessoas montam esses negocinhos, faz um conserto já aqui. É a média de $500 no aluguel, $500 a $700. Aí, Araújo, fica a ideia aí, ó. Um quiosquezinho no meio do shopping. Isso aqui pra você seria uma ótima, ó. Tá vendo? É, ótimo. Fazendo um shopping Eldorado, tem alugando. No terminal de Alblock tem alugando. O Brook. É, o Brook. É, e lá é... O Panamá passa por lá. Lojinha da Nike. Hoje o shopping está movimentado. Tem outro shopping também. Tem sapato barato pra caramba. Nem tanto. Aqui? Normal. $12? Preço normal. Comprei 3 sapatinhos pro meu filho e gastei $15. Olha os carrinhos, olha os carrinhos. É, que gosta? Santo
mostrou esses carros. Então, se dá pra ver uma brilhância. Uhum. Eu já mostrei também isso. Dá pra botar a família toda. É, eu já mostrei isso aí também. 1.700 de entrada, mais 150 por mês. Precinho aí, ó. Ó, inicial de 1.700 e mais 115 por mês, tu leva. Mala. É, ou a mala ou o banco, né? Mala bom pra trabalhar. Ou a mala ou o banco. Adesivar o carro. Isso aqui, 1.300 de entrada, mais 97 por mês, dólares. É por mês? É. Às vezes é por quinzena também. Não, aqui é pra... Eles colocam assim o preço, mas aí você vai ver por quinzena. É uma marcazinha japonesa, uma marca nova. Mas ela sabe bem, nova aqui em Panamá. Vai sair, tá? Oi? Vai embora? Não, ele tá vindo de carro. BMW? Não, parece. Só parece a BMW. Que marca é essa? É uma marca japonesa. É uma marca diferente. Essa aqui, essa é a brilhância. Tá com ali já. Será que eles querem comprar? Ai, cadê? Que maneiro o caminho. Esse aqui que é uma marca que misturaram, parece que misturaram BMW com outra coisa, outra empresa lá. Carretão. O Xano tá ali, ó, mostrando pros amigos dele ali, apaixonado.